canal, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui na BR, vamos falar 262, eu tô 381, chegando aqui quase na Avenida Amazonas. Vamos entrar aqui à direita. Estou indo ali na RGS Autopeça. Vou ver se eu busco mais um acessório ali pro celebridade. Eu quero fazer algumas mudanças ali na iluminação. E nada melhor do que a RGS, né? RGS Autopeças aí, que não é casa de acessórios, né? É aqui em BH, em Contagem, né? Tô indo aí próximo aí, vocês vão ver. Vai estar achando facinho ali. Vocês saem a BR, saem a direita aqui, ó. Vocês vêm reto aqui, ó. Nós vamos encontrar ela logo ali. O Breno, nosso amigo Breno aí, né? A RGS Autopeças é show. Parte de lanterna, motor de partida. Já filmei uma vez no canal aí pra vocês aí, né? A RGS tem tudo que você imaginar e consegue preço porque é distribuidora. E antes a RGS não vendia. Mas é isso aí, galera, ó. E já tem caminhoneiro aí inscrito. Já tá aqui comprando? Tamo junto aí, né? Já viu no vídeo do Carlinhos? Aí na loja aqui, e a RGS, né? Tem preço bom? Ó, excelente. Qualidade. Encontrou o que você estava precisando? É, qualidade e atendimento 100%. É, o relézinho que estava procurando aí, encontrou? Encontrei o relé, encontrei o relé duplo e farol que eu estava precisando. Aí já peguei o chicote todinho que eu tenho que refazer do caminhão ali e tal. E instalando umas lâmpadas ali, umas coisinhas. Show de bola. Dando uma geral na parte. O carrão tá ali fora ali. Tá. Manda um abraço aí ao pessoal de Itaúna, da esposa sua lá. Como é que chama o pessoal? Manda um abraço pro pessoal lá. O pessoal dela é o pessoal do Valtinho dos Fotos lá. Valtinho, né? Dos Fotos, vai o meu abraço. É a família Leite lá. É isso aí. Uma satisfação, viu? Encontrar uma amiga, galera, faz parte do time, dizer que dá um likezinho lá, não consegue comentar, mas o like tá valendo. Nas horas vagas nós estamos lá, só, né? Então é isso aí. Só de prima. É, né? Só de quina. De quina e de prima. É isso aí, tamo junto. Mas é isso aí, galera, ó. Vem cá buscar umas lâmpadazinhas aí, como é que tá lotado, ó. Tem boca não, viu? A distribuidora aí é show. Ó, aqueles foguinhos aqui, ó. Foguinho de LED. Já colocou foguinho de LED no seu carrão já, ó? Não. Isso aqui é de LED, ó. Eu vou trocar a carroceria. É uma vantagem que não usa lâmpada, não queima demais. Olha aí, galera, ó. Aqui pelo site. É assim a equipe, ó. Manda ali, ó, galera. Ó, todo tipo de farol, UFH, Scania, original, tá? Aquele farol ali, eu vou mostrar pra vocês ali. Do FH. Não, do FH. Não. Pode vir cá e consultar preço. Essa lanterna, essa é a de LED já, da Mercedes, não? É. Já é de LED? Já é de LED? Ah, tá, ela já é de LED. Esse aqui que eu vou colocar lá no celebridade, ó. Pra não ter que mexer com lâmpada. Entendeu? Hã? Ah? É tudo LED, né? É 8968. Vou levar uma dessa aí pra pôr lá no celebridade. Olha isso aí, galera, ó. Peguei aqui pra levar pro celebridade, né, Breno? Isso aí. A gente vai colocar lá no farol, a gente vai instalar. Deixando bem claro que aqui é uma distribuidora, aqui não instala, né? Aqui não... É só revende, né? Só vendendo, só. É só vende pra distribuidor, é, não é só pra atacado não, entendeu? Frotistas aí, né? Frotista, pessoal de empresa. Eu já vou levar o meu LED, né? Esses LED e a lanterna nova pra ficar de quina, essa verdade. Então eu vou deixar o telefone, vai estar sempre no canal aí. Fala, galera, bom dia! Chegamos aí em casa ontem. Fui lá na RGS, né? Ajeitar aquelas coiseiras ali, né? Já funcionei o celebridade aí. Pra poder ver se a gente essa semana a gente carrega. Deve carregar essa semana aí. Já tô com saudade da estrada. Alguns dias em casa, descansei, graças a Deus. Curti bastante minha família, né? Que é o bom da nossa vida, é assim. A gente vem pra casa com aquela saudade de abraçar, beijar quem a gente ama, né? E a cada dia que passa, mais eu apaixono por tudo, pela estrada, por tudo que acontece, do jeito que acontece. Mas, mais uma vez, né, vamos dar partida a início a mais uma nova, né, história. Essa semana eu devo carregar. Então... Mas é isso aí, galera, ó. Tô com as lanternas aí, já pegamos o ascensor lá pra instalar, ó.
Essa vai ser instalada lá, igualzinha que tá lá, né? Vamos ver que tá lá. É, a gente vai instalar hoje, só que lá na RGS, igual comprei essas lanternas lá que vocês viram ontem, né? É, tava lá na RGS ontem com o Breno, com tudo ali. É uma casa de peça top, né? Hoje tô aqui, só que lá é distribuidora, lá não é casa de acessório. Lá vende atacado, né? Para as casas de acessório, para os lojistas, varejistas, para quem quiser. E pro caminhoneiro. E hoje busquei uma parceria com eles também, de estar mostrando para vocês sempre no nosso canal aí, é, o preço bom, legal pro caminhoneiro do Brasil inteiro. Pode fazer uma cotação aí para vocês verem em qualquer lugar do Brasil e compare preço com eles, porque o Breno ali chegou para... Já tá há mais tempo no mercado com sua família, mas ele tá aí também. Atende várias empresas, atende transportadora, várias empresas do Brasil inteiro aqui, tá atendendo, né? Empresas de grande porte, ele tem uma estrutura muito top ali. E peguei as lanternas lá também, ó, pra gente colocar de LED, pra evitar, ó. Já tô com uma queimada, ó. Queimada. E eu já tinha que ir pro eletricista mesmo, ó. Tá vendo? Então agora de LED. O LED, né, aguenta a trepidação, não queima fácil, não esquenta, né? E é uma economia também pra bateria, né? Eu acho que os carros hoje deveriam tudo sair em LED. Até nas casas da gente, a gente tá colocando as lâmpadas de LED, né? Então é uma coisa bem legal, as lanternas de LED aí. A gente vai instalar no caminhão. Vou instalar mais um outro acessório aqui também, né? Que vai dar uma modificada, porque não deu tempo, né? Aí não sai de fábrica. Esse farol de milho aqui, ó, de LED, ó. Já saiu de fábrica, de LED, ó. E aqui não saiu, ó. Aqui saiu amarelo, tá dando um contraste feio. É o que a gente tinha falado em outros vídeos pra vocês. Vou mostrar pra vocês. Então vou mostrar pra vocês também, ó. Esses aqui a gente vai instalar lá, ó. Já peguei bastante chuveirinho. Eu faço chuveirinho, né? Parece um chuveirinho, ó. A gente vai instalar aqui, ó, na meia luz do farol. Instalar na meia luz do farol pra ficar... Quando acender a meia luz do farol, vai ficar estilo aqui, ó. Tem que ver LED. A gente vai instalar isso, se Deus quiser. Então, como lá é uma distribuidora, lá não faz instalação, só vende, revende, eu vou ir a um eletricista agora, uma casa de elétrica, pra gente estar instalando isso, né, tudo certinho. Uma coisa também que eu quero mostrar pra vocês também. Quando vocês tirarem a lanterna de vocês lá, tá vendo aqui, ó? Ó, os fios, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo os fios aqui, ó? Ó. Né? A de lá também tem um fio. O que acontece? Para não cortar o chicote original do caminhão, eu já peguei essa pecinha aqui, ó. Aí vai emendar aqui, ó. Entendeu? Para não cortar lá no chicote do caminhão. E já vai encaixar e ficar original. Positivo, galera. Então é isso aí, ó. As novas lanternas de LED para instalar no Celebridade. Já funcionei o caminhão, já limpei tudo por dentro. O Cristal limpou para mim. Eu não, né? A neguinha limpou. Desculpa vocês, tá espirrando, tô um pouco gripado. Aí, ó, tô um pouco gripado, tô com a blusa da HD, que me protege, né? Aquela blusinha personalizada pro Carlinhos aí, ó, que a HD fez, um bonezinho, né? E a HD tá aí pra proteger você. Não deixe de fazer proteção pro seu caminhão, né? Pensa proteção pro seu carro, pro sua moto. O Igor tá dominando o Brasil, região do Rio Grande do Sul aí, onde vocês imaginarem, a gente tá fazendo tudo, tá com bastante estrutura aí e vai ter mais pro Nordeste, pelo país inteiro. A HD tá crescendo, vão crescer junto, é, já combinei com a HD lá, que a gente tá fazendo, mostrando como que é feito, né, quando é sinistrado, o que que eles fazem, do jeito que eles trabalham, né. Mas é isso aí, a gente vai... Tá aí mostrando, né? Vou estar apresentando vocês o presidente e dono da HD, o Igor, meu amigo. Gente boa demais, um cara muito honesto também, né? Que já começou lá de baixo, já... Né? Quando o HD começou com um carro pequeno, né? Veículos baixos. É... Hoje ela é estourada no Brasil inteiro, com um carro pequeno. Já veio para caminhão e já tá botando para torar mesmo. E a gente veio para isso, para crescer junto. E a gente vai crescer junto, né, a galera da HD. Então, aí, ó. Pra você aí, ó, que não tem a proteção, pode ir lá, que a gente vai mostrar também como, a rapidez, como ele paga, né? Quando, graças a Deus, não houve nem algum sinistro ainda, mas quando houver algum cliente que tiver alguma reclamação, ou qualquer outro tiver
pode chamar nesse canal, comentar, deixar telefone, que a gente entra em contato. Ó, Carlinhos, eu fui lá na LHD, eles me atenderam, outros não me atenderam, né? Pode deixar aqui no canal. Ó, eles não fez isso, não fez aquilo. Pode deixar com a gente. E passa nesse canal que eu vou estar mostrando tudo aqui pra vocês, né? O Igor já tá fazendo parceria com um monte de empresas, né? Que eles já têm parcerias, né? Para assistência 24 horas, para vidros, né? Cobertura dos vidros, para tudo. Tudo você imagina. Caminhão também, aqui, ó, dentro dos padrões, né? Dentro dos padrões do Inmetro, a HD também faz o seguro, né? Faz a proteção, como muitas não fazem aí, a HD faz. O meu tá protegido por eles e por Deus, né? Sempre será protegido pelo primeiríssimo Jesus Cristo. Aqui na Terra a gente precisa ter, né? Deus nos protege lá de cima, mas a gente tem que fazer a parte da gente também. E eu fazendo a minha parte, tô fazendo com ela, a HD, né? E vamos que vamos, tá, galera? Que Deus abençoe a todos. Mais um vídeo aí, devo ajeitar as coisinhas aqui que tá pra sair uma carga aí pra algum lugar. E essa semana eu vou carregar e tem Carlinhos pelo Brasil afora de novo. Falou, galera, aquele abraço, tudo de bom.